field of shadows, where flowers stand like trees. By the cover of a willow, he got down on his knees. He buried all of his hopes and dreams there beside the quiet stream, and waited for the summer to make him bloom. With the shovel in his sore hands, he dug a hole so green plants, and sat him down to sleep. The secret thoughts, yeah, they all went down, buried in the stony ground, and waited for the summer. Make 'em blue. Já comecei esse vídeo, gente, fazendo o meu cafezinho da manhã. Mostrei pra vocês como é que eu faço o meu pãozinho de queijo na frigideira, que é bem rápido. Vou deixar a receitinha aqui na descrição, tá? E é isso, meninas. Fiz meu chazinho, meu chá mate que eu comprei nas compras. Eu adoro, gente, um chá. Tanto chá mate quanto chá verde é muito bom. Eu tô preferindo tomar o chá de manhã e antes de dormir também. Vou mostrando pra vocês um pouquinho do meu dia, o que foi acontecendo. Tem um recebido também que chegou aqui, eu vou mostrar pra vocês, que eu tinha falado aí nos vídeos anteriores, que é o cobre-leito da caminha de Mariane. Vou dar uma arrumada no quarto, coisas do dia a dia assim que eu for fazendo, eu vou gravando tudo pra vocês. Mas antes eu vou pedir o joinha de vocês. Se é novo por aqui, eu te convido a se inscrever no canal. E se você também quiser passar lá no Instagram pra me seguir, eu vou deixar passando aqui embaixo. Lá eu posto tudo em tempo real nos meus stories. Tudo que tá acontecendo aqui, eu vou lá, tiro uma fotinha e publico lá pra vocês ficarem sempre informados do que tá acontecendo aqui na casinha da Miranda, tá bom, gente? Então, vambora lá pra mais um vídeo. Meninas, chegou um recebidinho aqui pago da loja Estilo e Conforto. Eu tinha falado pra vocês em alguns vídeos aí passados que eu tinha comprado uma roupa de cama pra Mariane. Chegou ontem, eu tava bem ansiosa pra abrir, né, pra ver como é que é. Só que aí eu resolvi abrir com vocês, tá? Vou começar a abrir aqui e se for bom, eu vou recomendar. Don't know exactly what you're going through, but everybody wants to help. You try to figure out. Bem básico,
Nossa, tô doida pra arrumar o quartinho dela e colocar. E se for bom, meninas, pelo valor, eu compro mais. Com certeza. Ai, meu Deus. É um cobre-leito com a fronha. Aqui veio uma cartinha com o Instagram deles, ó. Tudo direitinho. Olha, gente. Eu acho que é da Sereia. Eu não lembro muito, mas acho que é da Sereia. Eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Deixa eu tirar isso aqui. Lá tem toalha, tem roupa de cama, lá tem várias coisas assim pra casa, né? Ai, gente, só de olhar eu já... E ele é dupla face, meninas. Deixa eu mostrar pra vocês. Esse aqui foi o que eu comprei. Olha que lindo! Nossa, gente, o travesseiro é... A fronha é gigantesca. Eu acho que o travesseiro de Mariane vai se perder aqui, o que eu comprei, ó. Olha que lindo. E desse lado aqui, ó, é de coração, ó. Então dá pra fazer duas caminhas postas. Nossa, gente, que grande. Olha, amei demais. Material bem grosso. Muito lindo mesmo, muito lindo. Amei. Amei. Gostei demais. E esse lado aqui, ó. Então pode, eu posso fazer duas caminhas postas bem linda. Show! In the field of shadows, where flowers stand like trees, by the cover of a willow. Got down on his knees. He buried all of his hopes and dreams there beside the quiet stream, and waited for the summer to make him bloom. With a shovel in his sore hands, he dug a hole so deep, and he took his dream plants and sat him down to sleep. The secret thought, yeah, they all went down, buried in the stony ground, and waited for the summer to make them bloom. Nothing ever grew. The ground laid fallow, only dirt beneath his shoes. Some dreams are just meant to stay alone inside padlocked cage. The seed
dead and broken will never bloom. The seed that's dead and broken will never bloom. Cold hands and sore feet, you've been walking for an hour on abandoned streets. Weak knees and fresh scars, it's a struggle when you're losing track of who you are. The words you stole won't save your soul, they can only buy you. Arrumei aqui a caminha. Olha, tá de parabéns a loja, tá? Estilo e conforto. Eu não tô fazendo parceria não, tá, meninas? Mas quando as coisas são boas pra mim, eu repasso pra vocês, tá? Olha só que coisa mais linda. Com certeza que numa cama de solteiro fica mais bonita, né? Porque ela fica toda caída a coxa, a gente consegue usar a coxa por completo. Gente, a capa de travesseiro é gigante, maravilhosa. Também com uma caminha, com uma cabeceira, ela em pezinha fica lindo, ó. Aí eu botei assim, só deixei essas duas bonequinhas aqui, ó. Porque senão toda noite tem que ficar, tira a boneca da cama, coloca a boneca. As outras eu deixei ali arrumadinha. Aí depois quando ela tiver um movezinho, né, aí eu arrumo as bonequinhas dela. Por aqui o quarto tá tão cheiroso, gente. Esse IP é maravilhoso, nem precisava eu estar borrifando cheirinho aqui, mas é o costume, né? Mas ele é tão cheiroso que só ele só já dá um cheirinho bom. Tudo limpinho por aqui, fiz aquela lavagem a seco praticamente, né? Não joguei muita água, só joguei um pouquinho de água com detergente, vim passando rodinho e depois vim com paninho úmido, né? Tirando o excesso. E depois eu passei o desinfetante, né? Então, por aqui tá tudo arrumadinho o quartinho dela. Agora eu vou lá pro meu quarto que eu vou mostrar pra vocês a bagunça que está por lá. Mostrando pra vocês, olha só a bagunça. Tem roupa pra mim dobrar ali, ó. Que eu tirei da corda.
Olha isso aqui, gente. Do jeito que eu levantei, eu só tomei café, fui arrumar o quartinho de Mariane. Olha só, gente. As florzinhas, ela pega lá na rua, aí bota aqui na minha mesinha de cabeceira, ó. Aí quando ela vem aqui ver, ela fala: "Mamãe, tá murcha". Eu falei: "É, filha, quando a gente tira do galinho, ela murcha, ó". Ai, de vez em quando eu tiro, porque fica murcha, chega, fica preta. Mas ela sempre tem que pegar uma plantinha e botar aqui na minha mesinha. Então vou dar um jeito aqui nessas roupas, vou fazer uma caminha posta, vou varrer e vou passar um paninho aqui no quarto, não vou lavar não. Meninas, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Tava sol mais cedo, mas um sol mesmo. Agora que o tempo já fechou, como eu falo para vocês, que aqui é muda rapidinho o tempo, ó. Ainda tem algum solzinho ali atrás das nuvens, mas eu acho que vai chover. Vai chover um pouquinho daqui a pouco. Exactly what you're going through, but everybody wants to help. You try to figure out why you can't feel the way you used to do. Why you're trapped inside yourself, cannot face what life's about. Past has made you feel the worst. Never knew the world, no idea where
it could really be. I was so naive all my life, thinking I was free. But you were the light in this awfully dark world. Now it hurts to say your name. Quartinho todo limpinho por aqui, troquei a roupa de cama, ficou bonitinho, ó, nesse tonzinho de amarelo, passei o álcool nas mesinhas, como eu não tenho o lustramóveis, aí eu passei o álcool mesmo nas mesinhas de cabeceira, passei o álcool ali no espelho também, tá um pouquinho embaçado, mas daqui a pouco o álcool seca, aí some. Aí varri, passei um paninho também com o produtinho da IP, né? Aquele desinfetante. E quartinho todo lindo por aqui. Vim finalizar mais um vídeo aqui no canal. Tava editando ali e vi que eu esqueci de fazer a finalização desse vídeo. Eu espero demais que vocês tenham gostado de acompanhar aí mais um pouquinho da minha rotina. E é isso. Beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!